Fala pessoal, Pipe Thor na área, e no review de hoje nós vamos ver todos os detalhes dessa figura do Capitão América com o visual do filme Vingadores Era de Ultron da SH Figuarts Bandai. Fica ligado aí e bora pro vídeo. Pessoal, aí tá a embalagem do Capitão América. Esse que é uma figura mais antiga, né? Baseada aí no visual do filme, pra vocês terem ideia, Age of Ultron, né? Filme antigo. Se não tô enganado, essa figura é de 2016. Eu tenho ela desde 2016, pelo menos. E tava guardada aqui até o presente momento. Pois bem, a gente vê a figura ali dentro. Aqui a imagem da figura fazendo uma pose. Símbolo da Marvel, símbolo dos Vingadores, símbolo do Capitão América. Aqui vem escrito Capitão América em inglês. Tá mais chinês, Bandai. Na parte de cima, a gente tem ali, mais uma vez, Capitão América e o símbolo dos Vingadores. Na lateral de cá tem a figura aqui em pé. Nessa outra lateral a gente vê a figura já mais aproximada, né? A mesma imagem da parte da frente da embalagem. Na parte de baixo nada demais. E aqui na parte de trás a gente vê a figura em algumas poses, utilizando alguns dos acessórios que vem. E é isso. Agora vamos abrir e ver o que essa figura traz pra gente. Aí tá o nosso querido Steve Rogers fora da embalagem. Cara, a Bandai realmente, quando ela quer fazer uma figura diferenciada, ela se supera, né? Isso aqui é uma pequena obra de arte. É perfeita aqui a representação do personagem. Dando uma olhada mais de perto aqui, então, no nosso Capitão América, já olhando aqui o detalhe da cabeça, né? Como que ficou bem feita, né, essa escultura da cabeça. Realmente parece aqui o ator por debaixo aqui da máscara, né? A feição lembra o ator, o tom de pele ficou bacana, o tom dos lábios, a gente vê ali os olhos azuis, esse A aqui esculpido na máscara, né? Nesse capacete, a gente pode chamar de capacete, ele é em alto relevo. Aqui na lateral, as asinhas também da máscara, clássica aí do Capitão. Ele é desse azul escuro, bem escuro, né? Meio fosco, com um detalhezinho preto. Aqui na frente também é totalmente esculpido esse uniforme do Capitão, ficou muito bacana isso, cara. Essa estrela prata aqui no peito, ela é em alto relevo, esses detalhes aqui também são em alto relevo. A gente vê essa tira marrom aqui, né? Característica já também desse visual do Capitão América. Ela vem até a parte de trás, ó. Já dando uma olhada aqui nas costas da figura, como é que o uniforme, ele é predominantemente azul escuro, mas tem aí detalhes vermelho, detalhe preto, detalhe branco por uniforme, que dá uma quebrada no visual e fica muito bonito. As ombreiras dele aqui, ó, são soltas. E tem aqui o símbolo, né, a marca dos Vingadores, dos Avengers, aqui no ombro, nos dois ombros aqui no caso. Aqui as mãos, ele vem assim com as duas mãos de punho fechado, nessa luva marrom. Tem uma escultura em alto relevo aqui na parte de cima na mão. O pulso também tem uma escultura diferenciada, uns detalhes em vermelho. Cotoveleira dele aqui, ó, é um negócio meio chato que já caíram aqui duas vezes. Ela é solta, não sei o que eles fizeram solto, talvez para não atrapalhar na articulação. Só que acaba que essa pecinha fica caindo toda hora, meio chato isso. Enfim, já dando uma olhada aqui na barriga, também tem uma escultura que a gente passa a mão e sente aqui. O cinto dele é desse marrom fosco, né? Mesmo tom de marrom aqui do que essa parte de cima aqui, dos ombros, do que a luva. Tem uns bolsinhos aqui na lateral do cinto, já dando uma olhada em torno, ó. Do lado de cá tem quatro bolsinhos e desse lado de cá são dois bolsinhos. As pernas também desse mesmo azul escuro, só que com um realce em preto brilhante aqui no meio, ó. Tem vermelho aqui na lateral. A joelheira ficou muito bacana, né? Quando a gente dobra, ela fica bem centralizada ali. Também é uma parte bacana aí de acabamento. A perna também é toda esculpida, ó. Tem a tipo um bolso aqui nessa lateral e na outra lateral também tem esse mesmo bolso. E partindo aqui para as botas também, essas botas marrons com um detalhe em vermelho. Já dando uma olhada aqui nos pés, tem aqui esse detalhe em vermelho e o sapato mesmo, a parte de baixo é preta, né? É esculpido aqui na parte de baixo também, ó. Esse detalhe em vermelho vem até a parte de baixo. Então, em termos de escultura e de pintura, cara, não tem o que falar. É perfeito, cara. Mandaram muito bem aqui. A figura tá incrível. A representação exata do que a gente viu no cinema. Vamos dar uma olhada agora aqui na parte de articulação dessa figura. Esse aqui é um SH Figuarts, né? A gente sabe que SH Figuarts é sinônimo de muita articulação. Não é diferente aqui nesse nosso Capitão América. A cabeça tem duas articulações, né? Uma na base da cabeça e outra na base do pescoço. Então elas trabalham em conjunto. Você consegue botar ele pra olhar isso aqui pra cima, ó. O pescoço mexe junto, né? Então você pode mexer só o pescoço ou só a cabeça pra cima e pra baixo. Pra olhar pra baixo com as duas articulações, ele olha isso aqui. Vai ter aqui a rotação, né? Lateral, pra um lado e pro outro. E tem aqui uma inclinação muito boa, lateral também, do
pescoço e da cabeça. Já partindo aqui para os braços, como eu comentei, essas ombreiras elas são articuladas de forma que não atrapalhem no movimento dos braços, né? Ele tem aqui como se fosse uma articulação interna ao peitoral, que você consegue movimentar ela um pouco para frente, para trás, para cima e para baixo, vai um pouco também alguma coisa. Isso acaba auxiliando a ampliar o movimento do braço, né? Então ele sobe isso aqui, ó. Você vê que a ombreira encaixa perfeitamente ali quando a gente sobe o braço. Então ele tem essa abertura aqui, lateral dos braços. A gente consegue rotacionar aqui completamente, a ombreira vai junto, ó, como ela tá presa no ombro. O braço desce aqui junto ao corpo. Ele vai ter uma rotação aqui no bíceps, bem nessa parte branca ali. Vai ter aqui também uma articulação dupla no cotovelo, também dobra bastante. Aqui no pulso tem uma rotação completa de pulso e tem aquela articulação que você consegue inclinar o pulso para um lado ou para o outro, ou se você soltar a mão e girar, você inclina ele para cima e para baixo, tá vendo? Já partindo aqui para a parte do peitoral, ele vai ter uma articulação bem no meio do peitoral que permite você rotacionar para um lado para o outro, inclina também muito bem para um lado para o outro e dobra um pouquinho para frente e um pouquinho para trás. Essa articulação, na verdade, ela trabalha em conjunto com a articulação da cintura. Ele tem uma outra articulação da cintura que gira aqui, ó, para um lado e para o outro, só que quando você usa ela junto com o peitoral, ele gira mais para simular, por exemplo, o arremesso de escudo. Então ele gira bem aqui, inclina também essa articulação da cintura, inclina junto com a articulação do peitoral, aí ele inclina muito, ó. E também ela ajuda a botar ele mais para trás e mais para frente. Então ele vai isso aqui para frente, a cintura e o peitoral junto. Já as pernas, ele tem aqui aquela articulação que desce, drop down, você puxa aqui, ó, as pernas para baixo para ampliar o movimento. Então ele abre a perna isso aqui, para frente ele chuta isso aqui. Também é muito bom. Para trás vai alguma coisa. Tem aqui nessa articulação uma rotação na altura da coxa ali, uma articulação dupla no joelho que dobra muito bem. E aqui nos pés a gente vai ter aquela articulação que permite botar o pé bastante para baixo, vai para cima também alguma coisa. Tem aqui uma rotação do pé para um lado e para o outro. Tem também a inclinação lateral, extremamente importante. Olha como é que inclina bastante. E a ponta do pé articulado. Então, em termos de articulação, a figura é completa. Tem muita articulação aqui e permite praticamente qualquer movimento que você quiser fazer aí com o seu Capitão América. É, pessoal, vamos dar uma olhada agora nos acessórios dessa figura. E veio muita coisa, hein? A Bandai caprichou aqui na figura do Capitão América. Você vê que vem, além do escudo dele, uma cabeça extra e vários pares de mãos extras, além de outros detalhes. Vamos dar uma olhada agora mais de perto. Começando aqui pela cabeça extra que vem, além dessa cabeça aqui com essa expressão neutra séria, ele veio com uma outra cabeça inteira, a gente tira uma e coloca a outra. Nessa expressão aqui de grito, ó, ele tá com a boca aberta ali, a gente vê a pintura do dente na parte de dentro da boca, que é pra simular a pose de ação, né? Você vê que os olhos da figura estão olhando pro lado de lá, ó, pro lado direito da figura, né? E eles incluíram aqui um acessório que eu nunca tinha visto antes, que é esse par de olhos extras aqui, ó, que você pode trocar na figura. Só você tira a parte de trás da cabeça, tira aqui os olhos que estão olhando para a direita e bota os olhos que estão olhando para a esquerda. A gente tem então um Capitão América gritando, olhando para o outro lado. Achei interessante isso, cara. Realmente algo diferente que a gente não costuma ver nas figuras. E dá para colocar também na cabeça de expressão neutra, tá vendo? Ao invés dele olhar para frente, você pode tirar esse olho que está olhando para frente e colocar aqui, ó, a cabeça de expressão neutra olhando, por exemplo, para o lado direito. E da mesma forma, você pode pegar os olhos que estavam para frente e colocar na cabeça de boca aberta. Então você tem aqui uma possibilidade de manipular para onde a figura olha, né? Para um lado ou para o outro ou para frente. Bem bacana isso. Já partindo agora para as mãozinhas extras que vem, ele vem aqui com esse par de mão aberta, né, os dedos bem espaçados, que é mais uma mão de ação. Vem aqui também com esse outro par de mãos que tá entreaberta a mão, né, só que tá numa posição mais relaxada, tá meio curvada, de repente dá para você colocar ele segurando alguma coisa. Vou deixar a mão para baixo assim, numa posição mais relaxada, ó, diferente da outra que tá numa posição mais de ação. Vem aqui também com esse outro par de mãos palmada, aberto, os dedos bem juntos, ó, que tem um pininho aqui na parte de baixo, que serve pra gente colocar ele arremessando o escudo. Essa mão também é a mão de continência, né? Você pode colocar ele aqui para prestar continência e fica aqui a informação para vocês que se fala prestar continência, não se fala bater continência. Não sei se você tem algum militar na sua família, mas se você falar bater continência perto do militar, o cara vai até brigar contigo. Enfim, então essa mão serve para isso também. E por fim ele vem com esse par de mãos que já vem com a alça do escudo na mão, ó. Já tá agarrada ali, ela tá fechada já a alça do escudo. Você pode usar o escudo então tanto na mão direita quanto na esquerda. E com esses pininhos pra gente encaixar no escudo. Agora, antes de mostrar como é que funciona esse encaixe, eu vou mostrar pra vocês aqui o escudo que acompanha a figura. Não poderia faltar, né, pessoal? O escudo aqui clássico do Capitão América. E tá extremamente bem feito aqui esse escudo. E a pintura tá muito bonita, a escultura também. Você passa aqui o dedo, você sente embaixo relevo a estrela e esses círculos. A pintura aqui desse vermelho brilhoso,
o cinza também é brilhoso e o azul também. Então ficou realmente muito bonito aqui o escudo do Capitão América. Na parte de trás ele tem escultura também, né? Então a gente vê aqui uns parafusos, essa parte metálica aqui de dentro. E onde tem esses dois detalhes que você tira, ó. Você tira de um lado e do outro, que é para você utilizar o escudo. Ele tem alguns tipos de utilização do escudo diferente. Para colocar ele segurando o escudo com essa mão, então, você vem aqui e encaixa os dois pininhos ali. E para dar o acabamento, você vem com uma outra peça aqui que veio, que é essa alça aqui, tá vendo? Então você vem aqui com essa alça e encaixa também ali nos dois furinhos, de forma que o escudo fique então encaixado perfeitamente aqui no braço da figura. Olha só, perfeito, cara. Parece realmente que ele pegou o braço e enfiou ali dentro. Pra gente colocar o escudo aqui nas costas da figura, tem aqui na parte de trás, ó, essa pecinha que você tira ela. Ela é muito pequena, então tem que ter um cuidado absurdo, que se deixar isso cair no chão já era, cara, você nunca mais vai achar. Você tem essa outra peça aqui, esse outro acessório, ó, você encaixa aqui então nas costas da figura, ó, naquele furinho. Você vem aqui então com o escudo e encaixa nesses dois pininhos, tá vendo? Então dessa forma o escudo está perfeitamente aqui nas costas do capitão. É uma forma de você guardar o escudo na figura. E a outra forma de utilizar o escudo é simular que ele tá jogando o escudo, né? Então vou mostrar agora aqui para vocês como é que é essa simulação. Você tem essa pecinha aqui, você encaixa aqui no pulso da figura e tem aqui esses dois pininhos, né? Então a gente pega o escudo aqui, dois furinhos ali, encaixam perfeitamente aqui e você deixa o dedo dele para fora, né? Ó, dedão ali pro lado de dentro, os outros dedos pro lado de fora. Então você simula aqui de forma muito bacana, como se ele estivesse realmente segurando o escudo e arremessando, na verdade, né? Então achei sensacional essa solução que eles deram e fica discreto, porque esse plástico é transparente, então não vai atrapalhar tanto assim nas fotos e realmente dá um visual muito bacana de segurar o escudo pela ponta. Show de bola então esse acessório. É, pessoal, vamos dar uma olhada agora na altura dessa figura. Esse nosso Capitão América aqui, ó, tem algo aí em torno de 6 polegadas de altura, o que dá mais ou menos 15,5 centímetros. Vamos agora comparar com outras figuras e se prepare, porque eu vou comparar com muita figura mesmo, hein? Para iniciar as comparações de altura, nada melhor do que eu trazer as minhas outras figuras do Capitão América. Então eu tenho aqui dois Capitães Américas da Marvel Legends. Do lado de cá, um Capitão mais recente aí da Marvel Legends Especial 80 anos, com visual clássico aí dos quadrinhos. E do lado de cá também um Capitão América Marvel Legends, só que bem mais antigo. E vocês podem ver a diferença de altura da Marvel Legends para SH Figuarts. Esse Capitão Movie e esse Capitão Comics vão ser os meus Capitões definitivos na coleção. Ter uma representação de cada aqui, tanto dos quadrinhos quanto dos cinemas, para mim já é mais do que o suficiente, né? Comparando agora com duas figuras da SH Figuarts, dois Homens de Ferro que eu tenho por aqui. Do lado de cá, o Mark 45, que se não me engano é a armadura utilizada nesse filme do Era de Ultron. E do lado de cá, o último lançamento aí do Homem de Ferro, que é a Mark 85 utilizada no filme Endgame. E vocês podem ver como que o Capitão América ele é um pouco mais baixo, né, do que o Homem de Ferro, que eu acho que é bem proporcional ao que a gente vê nos filmes mesmo, né, já que é um homem dentro de uma armadura e acaba sendo um pouquinho mais alto. Então a escala aqui tá muito boa. Vou comparar aqui agora com outras duas figuras da Marvel Legends, o meu Wolverine, que é menor um pouco aí do que o Capitão América, e o Thor com o visual do filme Infinity War. Infelizmente eu não tenho nenhum Thor aqui da SH Figuarts ou da Mafex, que seria com certeza mais compatível com a altura desse Capitão da SH Figuarts. Do jeito que tá aqui não é compatível, o Thor ficou muito desproporcional. Vou comparar agora com duas figuras da pesada que eu tenho por aqui. Do lado de cá, ninguém menos do que o Ultron. Aí com o visual do filme, Era de Ultron, né? Então perfeito aqui esses dois personagens exatamente do mesmo filme. Só que esse Ultron aqui é da Revoltech. Do lado de cá, ninguém menos do que o grande Hulk. Só que com o visual do filme Infinity War. Também ficou numa altura muito boa esse Hulk aqui, é da SH Figuarts. Dá pra ver bem a diferença de altura, né? Então ficou muito boa aqui a proporção dessas três figuras. Comparando agora com outras duas figuras da SH Figuarts, a gente tem ali o meu Bruce Lee e o Ken Masters. Bruce Lee bem baixinho, né? Eu acho até que ele ficou baixo demais, sendo todos SH Figuarts, o Bruce Lee ficou baixo demais, perto de um humano aqui, de uma altura normal. E o Ken aqui já bem mais parrudo, né? Mais alto um pouco aí do que o Capitão América. Comparando agora com o meu Ranger Vermelho da linha Power Rangers Lightning Collection da Hasbro e o meu Batman da Mafex com o visual do filme Liga da Justiça e o Capitão América um pouquinho mais baixo que essas duas figuras. E pra finalizar aqui as comparações de altura, não poderia faltar o meu Deadpool da Marvel Legends e o meu Pili da Jazzwares. É, pessoal, já vamos chegando aqui à conclusão desse vídeo do Capitão América SH Figuarts com o visual do filme Era de Ultron. Cara, a figura é sensacional. Se eu fosse reclamar de alguma coisa, seria dessa pecinha aqui do cotovelo que fica caindo. Mas isso pode ser, de repente, um problema dessa minha peça aqui e não necessariamente de todas as figuras. A figura é perfeita, cara. A pintura, a escultura, a articulação, os acessórios também incríveis. Vem muito aqui opção de acessório. Cara, a figura é nota 10. Se você tá procurando aí um Capitão América visual movie pra sua coleção, essa aqui é uma excelente pedida. Beleza? Bom, é isso.
isso, eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você curtiu, deixa o seu like aí pra dar aquela fortalecida pra gente. Faz um comentário, sua crítica, sua sugestão. Me diz o que você achou dessa figura, se você já tem, se você não tem. E não deixa de se inscrever no canal também, pessoal. Vem muito vídeo por aí ainda e você vai acabar perdendo se você não for inscrito. Eu vou ficar por aqui, vou deixar vocês aí com umas fotos que eu fiz dessa figura. Até o próximo vídeo e fui!